boa noite a todos e todas. Bem-vindas e bem-vindos ao evento Carolina Maria de Jesus e a Literatura, uma questão autoral. Hoje nós vamos trazer aqui dois estudiosos, o professor Alexandre Pilate, aqui da UNB, e a Maristela Petti, que faz um doutorado com cotutela entre a Universidade de Perugia, na Itália, e a UNB, sob orientação do Alexandre. Hoje eles vão, a nossa mesa se chama Literatura e Pobreza, e o Alexandre apresenta um trabalho que se chama A Pobreza em Duas Canções de Dois Chicos Brasileiros, e a Maristela vai falar sobre as razões econômicas da exclusão da literatura afro-brasileira. Então, são duas temáticas instigantes que nos faz dialogar, né, sobre uma questão mais ampla da literatura brasileira, que é essa relação com a desigualdade e a pobreza, não só no âmbito dos estudos da Carolina de Jesus, mas da literatura brasileira e do cancioneiro, da canção brasileira também. Eu vou apresentar a Maristela. Ela vai falar primeiro, porque ela está lá na Itália, já são 10 horas da noite. E depois o professor Alexandre Pilate vai falar. Então, a Maristela, ela possui um mestrado em Língua, Literatura Comparada e Tradução Intercultural pela Universidade de Perugia. Ela é doutoranda pela UNB, como eu falei, em cotutela com Roma Tré. Pesquisa no âmbito da comparação entre canção brasileira e canzone d'autore italiana, comparando a poética cancional do Chico Buarque e de Fabrizio De André. A Maristela é tradutora também, né? Então, muito bem-vinda, Maristela, aqui hoje para falar com a gente. O Alexandre, ele é professor associado de literatura brasileira aqui na UNB. É doutor em literatura pela UNB, pesquisador e professor na área de letras, pesquisa sobre literatura brasileira, poesia, né? Ele trabalha o trecho poético, atuando principalmente nos seguintes temas: formação nacional, sistema literário brasileiro, literatura, pensamento crítico, crítica literária dialética, teoria da linguagem poética, ensino de literatura, teoria da canção e sistema cancional brasileiro. Realizou estágio pós-doutoral na Faculdade de Filosofia e Letras da Universidade de Buenos Aires, na Argentina. Foi coordenador adjunto do curso de Aperfeiçoamento à Educação, Pobreza e Desigualdade Social, um projeto do MEC com a UNB. E é diretor técnico atualmente, né, do Decanato de Extensão, no Decanato de Extensão da Universidade de Brasília, onde ele faz um trabalho espetacular. E é também vice-coordenador do GT Literatura e Sociedade da AMPOL. Então, ótimo contar com vocês aqui. Os dois pesquisam bastante, fazem muitas coisas, eles vão falar disso aqui com a gente. Antes da gente começar, como sempre, toda noite, a gente deixa aqui uma lembrança e um abraço virtual para todas as famílias enlutadas, né, pelas pessoas vítimas da Covid no Brasil. E a gente continua clamando que os governantes desse país não nos deixem à deriva mais um ano sem vacina, sem assistência, sem saúde, que é o básico para o trabalhador poder trabalhar. Sem saúde é impossível seguir vivendo, seguir trabalhando. Então, é isso, gente. Vou passar então a palavra para Maristela. Eu e Alexandre, nós vamos sair da tela e já já a gente volta. Bem-vindo mais uma vez. Obrigada, Germana. Boa noite a todos. Minha fala. Peço desculpa desde já, porque estou com um pouco de dor de garganta, mas vai dar tudo certo. Minha fala vai ser justamente sobre as razões econômicas da exclusão da literatura afro-brasileira do cânone literário. Fala é tirada do meu livro, desse livro que é La Resistenza nella poesia nera femminile brasiliana contemporanea, che risultò di una pesquisa di mestrado desenvolvida entre a Università
de Perugia na Itália e a USP. E foi publicada, esse livro foi publicado pela editora Sensibile alle Foglie em 2018, e visa destacar esse estatuto de um gênero literário autônomo, ou seja, a literatura afro-brasileira feminina. Eu acho que não precisa traduzir o título, dá para entender bastante bem. A maior parte dessa pesquisa contou com a colaboração das poetas Miriam Alves, Ana Cruz, Cristiane Sobral e Elisandra Souza, que colaboraram por meio de entrevistas na parte mais experimental da pesquisa mesmo. E essas poetas foram tomadas como, digamos, como uma amostra, amostras de cada uma da sua própria geração, para tentar destacar também uma coerência diacrônica do movimento da literatura, da poesia afro-brasileira feminina. Mas tem uma parte também que tenta reconstruir a historiografia do movimento, do nascimento do movimento, e tenta fazer uma análise da evolução cronológica tanto da sociedade quanto da literatura mesmo. Próxima. Bom, a parte da análise, digamos assim, do nascimento da minoria afro-brasileira, começa, claro, a partir da descoberta do Brasil, a partir de 1500, mais ou menos, poucos anos mais tarde, e tem um momento específico, muito importante, que é a data de 1888, claro, com a Lei Áurea, que representa um momento não somente em que o Brasil se sente a necessidade de reconhecer direitos humanos para a minoria afrodescendente, não é justamente isso, tem razões econômicas, claro, que geraram a Lei Áurea, e é a necessidade do Brasil de passar de um sistema econômico escravocrata para outro sistema econômico, desta vez capitalista, dependente dos outros estados capitalistas do mundo, com o qual o Brasil começa a querer comerciar, digamos assim. É nesse momento que o afrodescendente, ou seja, os descendentes daqueles 4 milhões de africanos deportados da África e escravizados no Brasil, são vistos como um passado a ser esquecido, algo a ser marginalizado. Tem algumas instâncias, por exemplo, a política do branqueamento, que comprovam isso, essa vontade de marginalizar o negro. A política do branqueamento quer dar incentivos financeiros à imigração de mão de obra qualificada que vem da Europa, principalmente da Itália ou da Alemanha, não pensa em financiar aquele mesmo trabalho que tinha sido forçado por séculos. E quer mesmo deixar para fora do sistema de trabalho os negros. Outra instância é a divulgação do falso mito da democracia racial, que quer falar que o Brasil é um país em que as três matrizes da sociedade, que são a Índia, a africana e a europeia, a branca, vivem em harmonia, mas não é justamente assim, porque os índios e os africanos também, os afrodescendentes, são destacados como algo a ser marginalizados e esquecidos, e é europeu que é visto como modelo, é tomado como modelo. E tudo isso gera, claro, um preconceito de raça, que tem, eu quero sublinhar isso, razões puramente econômicas. As coisas evoluem mais ou menos nesse sentido até as décadas de 1970 e 80. Nesse período,
as coisas começam a mudar no Brasil também, no mundo todo, porque as minorias começam a reivindicar direitos no mundo todo. Vamos pensar nas contraculturas, por exemplo, devidas a tensões da Guerra Fria, ou ao movimento da negritude, que faz com que muitas colônias obtenham a independência, finalmente. E no Brasil também as coisas mudam, talvez um pouco mais tarde, na década de 80, quando também a ditadura militar se enfraquece um pouco. É a próxima. Nesse momento, em 1980, a situação do afro-brasileiro se encontra em uma situação específica, particular, que a gente pode destacar a partir dos dados que dá para encontrar no censo de 1980, nesse ano mesmo, que tem a ver com a instrução e o estado também da ocupação do trabalho do afrodescendente, e também tem a ver com o salário ganho no mesmo setor de ocupação. Agora, não dá para ver, claro, todos os dados do censo de 1980, mas eu fiz um resumo muito curto. Esses dados permitem entender que os 50% da população negra no Brasil em 1980 se encontra numa situação de semi-analfabetismo. Os 10% das pessoas alcançam apenas os 5 anos de instrução. E quanto às mulheres, que são, na verdade, uma minoria na minoria, 90% das mulheres negras alcançam apenas os 4 anos de instrução. E isso permite também prever as perspectivas dessas pessoas no mercado do trabalho. E é por isso que os 70,6% da mão de obra negra se encontra ocupada nos setores agroalimentar e de extração, da indústria da transformação e da construção civil e da prestação de serviços. E quanto às mulheres, na verdade, elas são ocupadas principalmente no setor agroalimentar e da prestação de serviço. Então, o primeiro e o segundo setor, o terceiro setor. E tudo isso dá para entender que, na verdade, a sociedade brasileira é composta por uma hierarquia que vê no topo o homem branco, a mulher branca, o homem negro e, só por último, a mulher negra, que, na verdade, se encontra, sofre de um duplo preconceito de raça na minoria feminista e de gênero na minoria afro-brasileira. Enfim, esses aqui são os pressupostos sociais. Com esses pressupostos, a próxima. Como poderia, em 1980, o negro, sem falar da mulher negra, ser leitor ou até escritor? Mas não é só isso, não é só o nível de instrução que justifica a falta de escritores e de uma literatura brasileira até aquela época. A próxima. É também a concepção da literatura como uma instituição que é regulamentada. Slide antes. É regulamentada por instâncias legitimadoras que são geridas por razões não somente estéticas. Não é só o valor estético de uma literatura que faz com que essa seja, faça parte do cânone. Por exemplo, a imersão da escuridão, eu coloquei aqui, é devida geralmente à publicidade, que pode ser direta ou indireta. Uma certa obra pode sair da escuridão graças à publicidade, que, claro, é um financiamento econômico. E pode chegar à notoriedade graças à crítica ou à historiografia literária.
Tem também instâncias que conferem a consagração efetiva para uma obra, que podem ser, e essas podem ser prêmios literários ou acadêmicos. E depois tem a conservação e a fruição potencialmente imperecível, que é, acontece graças às bibliotecas. Então, como poderia a literatura negra aproveitar dessas instâncias quando ela representa o lugar de fala do oprimido? O oprimido, por causa das mesmas instâncias econômicas que não querem deixar falar a minoria e o passado que tem que ser esquecido, é por isso que a gente fala de literatura afro-brasileira, pelo menos no começo, nessa época de 1980, como literatura menor. A próxima. E o conceito de literatura menor não tem nada a ver com a qualidade da obra. Não é, menor não significa, claro, qualidade inferior. É simplesmente outra com relação à literatura canônica. Pode ser chamada também de contraliteratura. É a próxima slide. É simplesmente outra. Tem alguns traços que... alguns traços típicos que são comuns a todas as literaturas menores, pelo menos no estudo de Deleuze e Guattari, que é a falta de território, território no sentido de projetos comuns e representação de indivíduos e representatividade também, e a consequente necessidade de uma territorialização, uma ressignificação do território canônico por meio do lugar de fala da minoria. É por isso que as literaturas menores têm uma predominância do elemento político, claro, e também uma urgência de uma enunciação que seja coletiva e revolucionária, no sentido de que, geralmente, os autores que fazem parte de uma literatura menor, eles são cientes de fazer parte de um todo. Isso não significa que eles são todos iguais. Eles respondem ao princípio de identidade, mas não identicidade. Ou seja, não é que um autor é o mesmo do outro, mas todos eles são cientes de fazer parte de uma missão comum maior, que geralmente tem a ver com a importância de resistir culturalmente contra o cânone instituído. A próxima. Bom, então, tem algumas etapas que eu destaquei de vida, digamos assim, da literatura afro-brasileira, que significa, por isso, resistência e opressão. A primeira etapa que eu destaquei é o período da renegação, ou seja, século XVIII e romantismo também. Nesse período, claro, os escritores afro-brasileiros, eles escrevem, mas não dá para falar de literatura afro-brasileira ou literatura negra brasileira, porque falta justamente uma autoria ciente. E também os autores não falam sobre o afro-brasileiro, não falam para o afro-brasileiro. Eles geralmente adotam modelos típicos do cânone. Vamos pensar, por exemplo, na Maria Firmina dos Reis. Por mais que ela seja revolucionária, claro, a grande obra dela, Úrsula, tem uma protagonista branca. Esse é só um exemplo. A segunda etapa, os tempos então não são maduros, digamos assim. A segunda etapa tem a ver com a procura de uma identidade. E evolui sobretudo no modernismo, mas também, digamos assim, na primeira parte do século XX, até 1970, que é justamente o começo da década sucessiva.
seguinte. E nessa procura da identidade, e dá para sentire a importância, uma certa urgência de falar de um tema afro-brasileiro e de ter como público-alvo o afro-brasileiro, mas também, mas acho que pronto. Os modelos utilizados ainda são típicos do cânone, digamos assim. Ainda tem que achar uma linguagem própria. E mas só por causa do período que a gente pegou nessa procura de uma identidade, que cabe também a Carolina Maria de Jesus. E claro, ele é justamente uma prova do que eu falei agora, acabei de falar sobre as raízes econômicas da marginalização da literatura afro-brasileira do cânone. Ela é esquecida pelo mundo erudito, digamos assim, foi na época, ela não tinha acesso justamente por causa da pobreza, por causa de razões econômicas. E pensamos nisso, ela era favelada. A grande obra dela, O Quarto de Despejos, não seria chegada até a gente se não fosse por aquela publicidade que a gente falava antes, que atirou da escuridão. Foi um homem branco, não por acaso, em 1960, que permitiu que essa obra chegasse até nós, porque senão provavelmente não teria chegado. E infelizmente, mas que sorte. A etapa sucessiva é aquela da afirmação da década de 1970, em que os tempos são maduros e começa a nascer essa literatura negra brasileira, com uma autoria que seja negra, um tema que seja tipicamente tal, da mesma coisa, e para um público-alvo que não seja somente negro e afro-brasileiro, mas seja mais aberto para todo mundo, para que a sociedade toda possa acordar. E nos dias contemporâneos, nos dias de hoje, eu acho que a literatura afro-brasileira não é mais uma contra-literatura só. Está sempre mais tomando o lugar do cânone, da literatura canônica, e isso é o fruto da resistência secular dessa minoria literária e, digamos assim, também social. A luta, claro, a luta não terminou, mas eu acho que a literatura fez o caminho certo. É isso. Oi, Maristela. Muito legal isso aqui. Muito interessante a sua apresentação, bem objetiva e assim colocou questões muito importantes, né, que a gente vem até conversando aqui ao longo do evento, desde segunda-feira, sobre essa relação da obra da Carolina de Jesus com o cânone, né? Como é que ela se relaciona com ele, com o sistema literário, como ela visita o sistema e pega modelos e, ao mesmo tempo, ela tenta escapar desses modelos. É muito bacana essa relação, né? E eu vejo também que você está aí já tentando fazer uma periodização, fazer uma espécie de estrutura, né, de como essa literatura vai tomando uma consciência, né? Quando ela vai tomando uma consciência. Então, muito obrigada, Maristela. Nós vamos passar agora a palavra para o Alexandre e já a gente volta, nós duas, para conversar também, todos juntos aqui, para conversarmos todos juntos aqui e ver as perguntas e tal do público. Tá bom? Até já. Olá, Alexandre. Bem-vindo, então, a palavra é sua. O Alexandre, mais na frente da fala dele, ele vai mostrar
que são duas canções, né, Alexandre? Dois Isso, clipes. duas. Nós É. vamos tentar aqui ver se vai dar tudo certo na parte técnica, porque às vezes essa é o que nos é o que vai, às vezes nos larga, né, no deserto, assim, bem no meio da apresentação, mas vamos torcer aqui para dar certo. Então, até já, Alexandre. Boa Isso, palestra. ok. Obrigado, Germana. Obrigado, Maristela, toda a equipe aí, Rodrigo, Patrícia. É uma honra para mim estar aqui hoje, uma alegria muito grande poder dividir essa mesa aqui com a Maristela e conversar também com aqueles que estejam nos ouvindo. E queria dizer também, assim, desejar que todos estejam bem, se protegendo, né? Como a Germana falou no início, é um momento muito difícil para todos nós e especialmente aqui no Brasil, em que a pandemia tem se intensificado, ao contrário do que a gente imaginava, né? Então estamos cada vez mais sujeitos aos riscos que ela oferece aí para a sociedade, né? Então temos que nos proteger agora e cuidar uns dos outros, ainda que à distância, né? Mas nos cuidarmos. E uma das formas eu acho é a gente se debruçar aí sobre a arte, sobre a literatura, como vocês têm feito aqui desde segunda-feira e vão continuar fazendo aí, não é? Então, parabéns pelo evento. Fico muito honrado, muito feliz de poder participar aqui. O que eu vou apresentar aqui para vocês hoje é diferentemente do que a Maristela apresentou para nós aqui, não é? Que é uma mirada um pouco mais de historiografia e de tentativa de análise de um período, né, assim, de como se conformam determinadas questões de gênero literário, né? Vou tentar apresentar aqui para vocês na verdade, um estímulo, um convite a que vocês ouçam com atenção duas canções de dois chicos brasileiros, que de alguma forma tratam dessa questão da pobreza, né? Ou eu diria assim, para usar uma expressão do Roberto Schwartz, se situam em relação à pobreza, não é? Então, o objetivo aqui é, na verdade, esse: é instigar a atenção de vocês e tentar incentivar algum debate a respeito da força que a forma cancional tem no Brasil de captação do movimento da nossa sociedade, não é? No que a gente vai ver aqui, eu acho que de principal valeria a pena destacar que me parece que a pobreza é uma questão central da inquietação estética para os autores dessas duas canções, né? Já adiantando as duas canções, se vocês quiserem ir aí procurando também no YouTube e na memória, né, que é o melhor YouTube que tem. São as canções A Praieira, do Chico Science e Nação Zumbi, e a canção mais recentemente lançada pelo Chico Buarque, As Caravanas, né, do último álbum lançado pelo Chico Buarque. Então, podemos passar, eu acho, Rodrigo. Eu vou primeiramente situar a nossa questão aqui, né? Vou tentar apresentar alguns pressupostos. Podemos ir começando então a nossa apresentação aí de slides, né? Isso que eu vou falar aqui tem ressonância num artigo que eu escrevi com dois colegas meus, né, queridos amigos também e orientandos, que são o Rafael Gazola e o Paulo Henrique Vieira de Souza, né, que estudam canção também junto comigo. Maristela também se juntou a esse grupo recentemente, né, no que a gente tem chamado assim intimamente de núcleo de estudos da canção aqui do grupo de pesquisa Literatura e Modernidade Periférica, né? Então, nós escrevemos recentemente um artigo, né, que deve ser publicado num volume que ainda tem publicação prevista para esse ano lá da editora da UFG, né? Mas já conversamos muitas vezes sobre essas questões e eu achei que valeria a pena a gente retomar algumas inflexões, algumas particularidades deste artigo, não é? A partir desse tema que é provocado por essa mesa e em âmbito mais global por esse seminário como um todo, não é? Então, basicamente, o que nós procuramos é ver nesse conjunto, depois de termos feito uma série de estudos assim relacionados ao samba,
a formação do sistema cancional brasileiro, nós chegamos assim a questões que nos assaltam, especialmente se considerarmos a situação do sistema cancional e do sistema literário também, naquilo que a gente pode chamar de uma grande onda neoliberal que começa durante os anos 90 e vai se estendendo aí, na verdade, até os nossos dias, com um refluxo muito intenso depois do golpe de 2016, né? Então, nós procuramos pegar dois elementos aí, que são elementos culturais que tratam e que representam olhares fortes sobre o processo histórico, sobre o processo social, mas também realiza comentários estéticos intensos, né, a respeito da situação brasileira nesses dois momentos. E a questão da pobreza é central para essa articulação, para a observação desse momento histórico, né? Então, nós estávamos lendo essas canções, tentando interpretar essas canções, considerando essa especificidade, não é, da relação de como elas se situam com relação à pobreza, né? E mais especificamente, como elas podiam representar e dar sinais para que nós colocássemos em coerência histórica dois momentos específicos que elas representam muito bem, um momento da década de 90 e um momento aí já próximo à segunda década dos anos 2000, né? Então a gente poderia considerar essas questões, basicamente foi assim que nós as enxergamos no nosso artigo, nas nossas discussões, como representativas de duas pontas de um processo que não se inicia, mas que ganha fôlego nos anos 90, né, no advento de uma nova etapa da modernização brasileira, e que chega até nós com um resultado de acachapante degradação da desigualdade social, visto de maneira muito incisiva agora, com cores ainda mais cruéis, com o advento da pandemia, e não só da pandemia, mas da forma como ela vai sendo coordenada, né? Vai sendo não coordenada, talvez, né? Então, um pouco assim, esse é o enquadramento que eu gostaria de apresentar primeiramente a vocês sobre essa abordagem que eu vou fazer aqui. Então, por isso o título da fala, como também lá o título do artigo, falava um pouco a respeito dessa aproximação de dois grandes autores, de dois grandes hábeis autores da canção brasileira, que são Chico Science e Nação Zumbi, nesse caso, e Chico Buarque. A cena que essas duas canções abordam, que é uma cena praieira, uma cena praiana e, portanto, muito simbólica para o Brasil, e a inquietação sobre se nós teríamos aí efetivamente algum tipo de transformação Brasil nessas duas desse processo que tem rotulado, vou usar uma má palavra, mas que a gente tem rotulado como um processo de intensa degradação da desigualdade social, ou seja, de intensificação da pobreza, né? Nos momentos em que a reação, em que o conservadorismo, não é, se revela como vencedor do turno, a intensidade da pobreza, a intensidade da desigualdade social são efetivamente agravadas, né, essas intensidades. Então, é mais ou menos esse o enquadramento, e aí eu queria passar agora, a partir do próximo slide, a comentar com vocês um pouquinho a respeito de alguns pressupostos, não é, que guiaram a nossa abordagem aí, que acho que seria interessante partilhar com vocês agora nesse início, né? Para que, enfim, vocês acompanhem melhor também aqui a nossa exposição, né? Então, acho que a gente pode passar aí, Rodrigo, não sei se já está no ponto, mas dizer que essas duas canções, então, que nós vamos, eu vou apresentar aqui elas para vocês, né? Nós não. São, elas são reveladoras de um pressuposto básico para quem estuda a canção e que
Em linhas gerais, é muito bem definido. Claro que não é uma definição aqui em que nós estamos lançando mão de um rigor teórico, e um rigor teórico muito, digamos assim, claro, né, evidente, mas até como o próprio modo cancional né, nós optamos por essa, por tomar como uma definição de canção ou uma forma de aproximação da canção. Essa definição do professor Fischer, né, que é da UFRGS, que tem assim uma história muito relevante assim de contribuição a respeito da reflexão sobre a canção no Brasil, né? Então, em linhas gerais, o Fischer coloca, evidentemente, provocativamente, que o que a canção é, na verdade, a revelação de um dom de expressar uma experiência complexa da vida em modo assobiável. Ou seja, a canção é capaz de sintetizar experiências muito complexas, seja do âmbito interno, seja do âmbito íntimo, seja do âmbito mais geral, social, né? Então, ela é capaz de condensar algumas tensões muito fundamentais, por exemplo, para a interação do sujeito com a sociedade, mas ela precisa revelar isso através de uma forma que seja facilmente apreensível, facilmente comunicável, que é esse caráter assobiável aí. Então, evidentemente, como essa definição é uma definição provocativa e bem ao gosto da canção, não é? Valeria a pena a gente acompanhar essa leitura dessas canções, então, com esses dois desdobramentos que eu julgo serem muito importantes. Relacionados a esse exercício que o Fischer propõe aqui para nós, ou seja, a primeira, que é a capacidade de transfiguração de uma experiência de alta complexidade, né, que a canção, nos melhores resultados, ela revela uma experiência de alta complexidade, né? No entanto, essa alta complexidade da experiência que ela retrata se combina com uma capacidade de comunicação e de alcance público, né, para pensarmos, por exemplo, no contexto artístico e literário brasileiro, praticamente sem par, né? Praticamente sem parceria, ou seja, uma capacidade de alcance, graças a todo o envolvimento do mercado também, que está envolvido na produção das canções, né? Mas de um alcance e de uma penetração popular que é efetivamente muito característica do próprio gênero, né? A Maristela aqui falou um pouquinho da construção histórica do gênero. Essa é um pouco a história da canção, né? O fato de ela tentar se debruçar sobre determinados eventos de alta complexidade e transformar essa alta complexidade em um instrumento de comunicabilidade, às vezes praticamente imediato, né? Então, esse seria o nosso primeiro pressuposto, que diz respeito a como nós enxergamos as canções, né? Passaríamos agora, então, para o próximo pressuposto, né? Que, enfim, passando por esse, que é de ordem um pouco mais atinente ao caso específico do gênero cancional e do que ele revela em termos de relação com o sistema literário, né? Aqui a gente está abordando o processo de constituição do sistema cancional um pouco a par e passo com o que faz o Antônio Cândido, por exemplo, na formulação do sistema literário, né? Eu gostaria de chamar aqui mais um pressuposto, que é o da metodologia básica, digamos assim, da crítica literária dialética, e aqui a gente poderia citar inúmeros autores, mas eu cito o autor com que a gente trabalhou lá no nosso artigo, né, que é o do professor Roberto Schwartz, né, em que eu gostaria de sublinhar que o que nós vamos tratar aqui em relação à pobreza é não apenas alguma coisa que diz respeito ao assunto de que tratam as canções, né? Mas, sobretudo, a pobreza aqui para nós, desde a nossa mirada, é tomada como um ponto de observação da realidade, né? Em relação ao qual as canções se situam. Então, é como diz o professor Roberto Schwartz, o acerto da literatura reside, muitas vezes, não naquilo que ela trata, eu diria talvez até muito menos na intenção do autor,
mas o como ela se situa em relação a essas coisas, né? Ou seja, a literatura é um momento em que um determinado ângulo de um determinado ângulo, um determinado ponto de vista se faz forma a partir da disposição de situação em relação a determinado fato da vida, né? E como a gente já viu aqui, um fato complexo da vida, e nesse caso, mais especificamente, o fato da construção histórica da pobreza, né? A pobreza não como algo natural, mas algo constituído historicamente e algo sem o qual, por exemplo, o sistema capitalista não existiria, né? Isso o capitalismo vive da produção da pobreza, né? Isso é uma questão importante a se... Esse é o sentido do processo, né? Então, se situar em relação a determinada matéria profundamente em relação a determinada matéria, me parece muito interessante para se investigar o valor estético das obras, muito mais do que a intenção do autor ou os assuntos de que ele trata, né? Ou, se esses elementos estão presentes envolvidos de todo esse procedimento que é próprio do alcance das grandes obras, né? Então, eu queria lembrar, quando eu fui também trabalhando essa apresentação aqui, eu queria lembrar também uma fala do professor Roberto Schwartz, um trecho, não é, de um emblemático prefácio do professor Roberto Schwartz, que é ao volume publicado aí na década de 80, Os Pobres na Literatura Brasileira, né? E em que ele, lá pelo finalzinho do texto, ele vai indicar que a situação da literatura diante da pobreza é uma questão radical, né? Isso, então, eu acho que, somado ao primeiro trecho ali que nós recuperamos, né, dessa fala presente no último livro do professor Roberto Schwartz, que é Seja Como For, em dois momentos também, eu acho que nós conseguimos aclarar bem qual é a pressuposição que nós temos e a instigação que nós vamos tentar fazer aqui com relação à leitura da pobreza nessas duas canções dos dois Chicos, né? Então, acho que a gente pode ir passando para o próximo. E só para reiterar que esses são pressupostos muito típicos, né, muito claros, da crítica literária dialética. A gente poderia aqui lembrar do próprio Antônio Cândido, quando ele fala desse princípio ordenador, né, desse princípio estruturante que guia a relação das obras com a realidade, através de uma relação mais dinâmica, mais dialética, mais viva do que a da simples apresentação, digamos assim, de assuntos ou de conteúdos, né? Um terceiro pressuposto é que nós estamos lendo a pobreza como alguma coisa característica do nosso tempo, ou seja, quais seriam as características da pobreza dos personagens que aparecem nessas nossas duas canções, a partir da situação específica do capitalismo periférico, do capitalismo brasileiro, a partir da segunda metade dos anos 90, não é? Então, aqui nós estamos falando de uma realidade social, degradada, não é? Em que o centro seria aí para nosso uso aqui nesse momento, né, a figura do sujeito monetário sem dinheiro, ou seja, daquelas multidões modernizadas, ou seja, por que modernizadas? Porque a vida delas passa obrigatoriamente pelo dinheiro, mas, no entanto, são populações que não têm salário, né, sem falar no que seria, desse ponto de vista, um luxo, que seria a cidadania plena, né? Então, nós estamos aqui mobilizando essa categoria, né, que é buscada aí também no filósofo Roberto Kurz, dos sujeitos monetários sem dinheiro, para especificar um pouco melhor quem são esses jovens que são personagens das nossas canções, né? Então, para dizermos um pouco aí, adiantarmos um pouco das nossas canções, vocês devem ter recuperado aí na memória, essas canções tratam de cenas de ocupação da praia por
juventudes brasileiras da periferia do capitalismo, né? Então, quem são essas juventudes? Especificando, é preciso dizer que não é a pobreza a histórica, né? Mas é a pobreza dos sujeitos monetários sem dinheiro, né? É a perspectiva dos lascados do capitalismo que está sendo colocada em jogo ou em contradição com outras perspectivas, e daí vem a dinâmica muito própria dessas canções, né? Então, acho que a gente poderia passar para o próximo slide, Rodrigo. Eu não sei se agora a gente começa exatamente com as canções, ou a gente teria mais alguma coisa, mas a minha ideia seria apresentar rapidamente as canções aqui para vocês, começando pela canção do Chico Science, Nação Zumbi, que é de 94, né, só para situar historicamente aqui. E depois a gente passaria a ouvir a canção do Chico Buarque. Como não demora muito tempo, acho que vale a pena para que a gente tenha presente aqui a nossa, enfim, na nossa exposição, algumas das características vão ser aqui levantadas, e aí eu acho que a gente pode ir, de repente, Rodrigo, para a apresentação então dessas canções. Acho que começando então pela do Chico Science, Nação Zumbi. Se pudermos soltar aí essa canção, acho que seria bom. A praieira. Vamos começando então. Vai haver então a apresentação da primeira canção. Trata-se de uma performance aí, né? Um vídeo da MTV dos anos 90. E queria, se vocês puderem prestar atenção aí nessa. Na própria performance do Chico Sainz, né? Como cantor aí, como. Enfim, o líder da banda e a maneira como eles executam essa canção, e já indicando alguma coisa da nossa interpretação, queria que vocês prestassem atenção no contraste entre traços da letra que são muito sutis e traços da performance e da musicalização que são, ao contrário, muito agressivos, né? Eu acho que vale a pena prestar atenção nisso. Então podemos reproduzir aí, Rodrigo. Praieira. Com caminho a que se vê, a praia melhor pra ficar, vem na hora certa pra beber. Uma cerveja antes do almoço é muito bom pra ficar pensando melhor. E eu piso onde quiser. Você está girando melhor, garota, na areia. Onde o mar chegou, a ciranda acabou de começar. E ela é praieira. Segura bem forte a mão. E é praieira. Vou lembrando a revolução. Vou lembrando a revolução. Mas as fronteiras, os jardins da razão. E na praia é que se vê, a areia melhor pra deitar. Vou dançar uma ciranda pra beber. Uma cerveja antes do almoço é muito bom pra ficar pensando o melhor. Você pode pisar onde quer, que você se sente melhor. Na areia onde o mar chegou, a ciranda acabou de conversar. E ela é praieira. Segura bem forte a mão. E a praieira, vou lembrando a revolução, vou lembrando a revolução, mas as fronteiras, os jardins da razão. Vai girando o pé, segurando o pé, rastejando o pé, arrastando o pé. É praieira, é praieira, é praieira, é praieira, é praieira. No
caminho a que se vê. A praia melhor pra ficar, tem uma hora certa pra beber. Uma cerveja antes do almoço é muito bom pra ficar pensando melhor. Perfeito. Então, esse foi o primeiro, né, a primeira canção então, que a gente está abordando aqui. Foi ótimo para a gente ouvir e ver de novo o Chico Science, né? Sempre é bom. E enquanto a gente está preparando o outro vídeo, que é o das caravanas, acho que a gente já pode ir passando, preparando para passar ele. Só queria retomar aquilo que eu falei para vocês antes, né? Quer dizer, essa canção é muito sensível esteticamente, porque ela combina aspectos de uma grande sensibilidade, uma grande delicadeza estética na construção de alguns versos. Por exemplo, esse verso, Há Fronteiras nos Jardins da Razão, é um verso emblemático, né? Ao mesmo tempo que é enigmático e muito sutil. E todo o resto que vocês perceberam aí, né? Eu acho que já está pronto o próximo clipe, então acho que a gente pode passar para o próximo clipe. E aí vamos depois fazendo um comentário geral sobre alguns aspectos que eu acho decisivos para a nossa interpretação aqui. Então, agora é o Chico Buarque com As Caravanas. É um dia de real grandeza, todo azul. Um mar turquesa lá Istambul enchendo os olhos, um sol de torrar os miolos quando pinta em Copacabana, caravana do Arará, do Caxangá, da Chatuba, a caravana do Irajá, o comboio da Penha. Não há barreira que retém esses estranhos suburbanos tipo muçulmanos do Jacarezinho, a caminho do Jardim de Alá. É o bicho, é o buchicho, é a charanga. Diz que malocam seus facões e adagas em sungas estufadas e calções formes. É, diz que eles têm picas enormes e seus sacos são granadas lá das quebradas da maré. Com negros torços nos deixam em polvorosa, a gente ordeira e virtuosa que apela pra polícia despachar de volta o populacho pra favela, ou pra Benguela, ou pra Guiné. Sol, a culpa deve ser do sol que bate na moleira, o sol estoura as veias, o suor que embaça os olhos e a razão. E essa zoeira dentro da prisão, crioulos empilhados no porão de caravelas no alto mar. Tem que bater, tem que matar em grossa gritaria. Filha do medo, a raiva é mãe da covardia. Ou doido sou eu que escuto vozes, não há gente tão insana, nem caravana do Arara. Não há, não há. Sol, a culpa deve ser do sol que bate na moleira, o sol estoura as veias, o suor que embaça os olhos e a razão. E essa zoeira dentro da prisão, crioulos empilhados no porão de caravelas no alto mar. Ah, tem que bater, tem que matar em grossa gritaria. Filha do medo, a raiva é mãe da covardia. Ou doido sou eu que escuto vozes, não há gente tão insana, nem caravana, nem caravana, nem caravana Guarará. Perfeito, obrigado, Patrícia, corrigindo aqui nossos, nossos grandes apoiadores aqui de Rodrigo e Patrícia. Eu estava falando para o Rodrigo soltar o som e quem soltou o som foi a DJ Patrícia. Então, obrigado aí, valeu. A impressão que eu tenho quando a gente vê essas canções assim, né, ou obras de arte de grande relevo, é que a gente não tem mais muita coisa a dizer, né? Mas eu queria, como se trata de um convite para que vocês ouçam essas canções oportunamente de uma maneira mais detalhada, com essa atenção social que a gente está tentando instigar aqui, não é?
Eu queria, então, começar lembrando alguns aspectos de uma e de outra canção. Primeiro são três, a gente poderia voltar talvez para os slides, né, para que eles acompanhem melhor, né, quem está acompanhando a gente possa acompanhar melhor essa estrutura. E a gente poderia colocar lá naquele slide já em que eu falo da particularidade de aproximação das canções, né? Então, eu queria chamar a atenção para o fato de que, quando vocês voltem a ouvir essas canções, reflitam sobre como essas canções podem ser aproximadas a partir de uma particularidade brasileira que é muito gritante, assim, não é? Que é a praia como um espaço simbólico que abriga contradições relacionadas à luta de classes no Brasil, não é? A praia é muito mais do que um espaço natural, né? Ele não é aqui, a praia não é um espaço de paisagem, mas aqui a praia é um espaço simbólico que abriga contradições relacionadas à luta de classes no Brasil. De uma maneira mais desbragada no texto do Chico, de uma maneira mais sutil no texto do no texto, desculpa, na canção do Chico Science, Nação Zumbi, mas esse espaço de essa esse lugar simbólico de negociação de espaço entre classes, ele é muito interessante, lembrando que a praia é esse espaço público, não é? E numa ética que nós estamos vivendo a partir dessa última vaga neoliberal, que é a ética do condomínio, não é? O fato de essas duas canções trabalharem com um elemento simbólico central, a praia, que é um espaço público que demanda a negociação de luta de classes, que refere, no final das contas, à democracia, que refere à convivência, que refere também à tolerância, mas que refere à negociação e à força das classes populares também para exigir alguma coisa. Me parece muito interessante tomar esse espaço da praia como um espaço simbólico que abriga, que revela, que estrutura na canção essas contradições relacionadas à interação entre as classes no Brasil, né? A forma como uma outra coisa interessante que vale a aproximação das duas canções é a maneira como essas contradições vão aparecer ali, por assim dizer, em termos estruturais, né? Por uma espécie de articulação, em primeiro lugar, então, por uma espécie de articulação de agressividade e sutileza, não é? Então, isso me parece que é a base estrutural das obras, uma tensão entre agressividade e sutileza muito forte na poesia e nos outros elementos que compõem as canções, né? Pelo aproveitamento político do ponto de vista da voz lírica, não é? Depois a gente vai tentar explicar um pouquinho cada uma dessas questões. E pela presença decisiva para o resultado estético das canções de elementos culturais e estéticos que são resgatados da tradição da negritude, né? Então, isso me parece ser muito, muito interessante para que a gente possa entender, compreender um pouco melhor a estrutura dessas canções e o quanto elas revelam para a gente. Para falar um pouquinho de cada uma dessas questões, eu vou apenas retomar aqui alguns aspectos que eu acho que são mais luminosos em cada uma das canções, né? Então, começando por esse aspecto primeiro, que é o aproveitamento político, desculpa, que é essa articulação de agressividade e sutileza, vejam como o resultado, né, que a maneira como a canção se situa em relação à dimensão da pobreza, por exemplo, no caso da canção do Chico Science, Nação Zumbi, é muito sutil no momento em que ele começa a contar a cena para nós, né? Ou seja, veja que o ponto de vista deste que caminha na praia é o ponto de vista de quem não tem um lugar preparado para ele dentro da praia. Por isso é que no primeiro verso, o narrador ou o eu lírico ali afirma para o leitor ou para o ouvinte que no caminho é que se vê a praia melhor para ficar. Então, ou seja, essa chegada na praia desse jovem de periferia pressupõe uma decisão de negociação dentro desse espaço público, né? O que se encontra na praia a partir daí é uma ciranda que remete há três coisas fundamentalmente, né? A dimensão da
da ciranda que ocorre na praia, da dança popular que ocorre na praia, né? A praieira, então, é a ciranda que ocorre na praia. Praieira é a moça, né, que está ali, provavelmente junto com o eu lírico, participando desse evento na praia. E, em terceiro lugar, é também a referência à Revolução Praieira, né? Vou lembrando, a revolução é algo que ele repete sempre. Então, há uma sutileza também na sugestão de um certo entorpecimento que gera reflexão no leitor, no eu lírico que está falando, né? Ou seja, por isso que ele diz que uma cerveja antes do almoço é muito bom para ficar pensando melhor. Se você recortar esse poema, que é a letra da praieira, sem o restante dos elementos musicais, como, por exemplo, a emissão agressiva do Chico Sainz, né? Como vocês viram ali, uma performance de confronto, né? Você vai perder claramente a tensão entre agressividade e sutileza que está colocada ali. Vale a pena, portanto, a gente perceber que a ciranda praieira ali é o centro da narrativa, né? E esse centro vai se estabelecer para o leitor com uma performance que busca suplantar as suas contingências e colocar aquela relação entre jovens na praia de negociação nos termos da história brasileira com a referência à Revolução, por exemplo, né? Eu queria só atentar aqui, e seguindo também, avançando um pouco na análise, né, lembrar que essa canção, ela é estruturada, né, ela é arranjada, ela é construída em termos cancionais, com, por exemplo, o uso de guitarras em função percussiva, muito claramente, como vocês viram aí nessa versão, mas pode ficar muito mais claro ainda na versão do próprio disco, né? Essa guitarra em versão em função percussiva se junta a tambores de maracatu, levadas de contrabaixo, que são, por exemplo, tributárias do funk estadunidense da década de 70, né? E uma emissão do Chico Science, que, como eu disse, é agressiva, mas lembra muito, por um lado, a embolada, né? Lembra também o pregão de feira e tem um resultado muito aproximado do rap. Por todas essas referências que a gente colocou aqui, nós temos a presença, essa outra presença, né, que é muito importante dentro da canção, que é a presença dos elementos da tradição negra, que vão se estabelecer ali como vozes de um perfil que, se entra na praia para negociar o seu lugar, ciente de que é preciso essa negociação, entra com uma energia ancestral, diríamos assim, né? Entra na praia, dança a ciranda com essa energia ancestral. Portanto, se refere a essa situação, né, como alguma coisa que recupera essa tradição ancestral para se fazer voz viva num contexto de degradação da pobreza que começava a ser visto pela onda neoliberal lá dos anos 90, né? Então, isso do ponto de vista da canção do Chico Sainz, Nação Zumbi. Muitos anos depois, nós vamos ver na canção do Chico Buarque, não é? A praia como esse território também disputado pelo povo, né? Também esse é o magma, né? Digamos assim, onde a cena ocorre, né? Esse movimento de invasão, entre aspas, suburbana à praia é acompanhado por um olhar lírico que também, de alguma forma, aparece de maneira confusa, né? Que é reforçada, reiterada pelo belíssimo refrão em termos musicais, que remete, inclusive, a Camille, né? Que é sol, a culpa deve ser do sol, né? Que é um belo refrão, é lindo que seja repetido ali dentro da canção, né? Mas sempre com função crítica, né? E em termos musicais também, a gente poderia combinar, por exemplo, elementos de uma sutileza que tem a ver com a emissão bossa novística do Chico Buarque, que é aquela emissão que a gente conhece da voz comum do brasileiro, né, que é típica dele, né, mas que em um determinado momento dá um berro, né, se vocês prestarem atenção, em determinado momento da execução da canção, Chico Buarque berra num grito de agonia. Não é? E isso
faz parte desse balanço entre sutilezas e agressividade que vai estruturando as canções ali, né? Essa canção também, como a primeira que a gente viu, vai se combinar com alusões e refuncionalizações de ritmos e citações negras, né? Por exemplo, claramente há uma citação, inclusive indicada pelo Chico no libreto do CD, que é uma referência ao standard jazzístico Caravan Blues, né, do Duke Ellington. Nós temos ali uma levada percussiva e rítmica que lembra a capoeira, né, especialmente no caso da marcação do baixo no início da estrofe, né? E a inserção, como nós vimos ali, do próprio, no estúdio lá aparece o próprio Mike, né? O Rafael Mike do Dream Team do Passinho, né? Então, toda essa cena de negociação de espaço à praia dos jovens lascados é narrada do ponto de vista do Chico por uma situação de privilégio, né? O ponto de vista de quem narra essa cena é o ponto de vista do alto, fraturado, claro, pela ironia do Chico Buarque, né, nessa canção. E o ponto de vista do Chico Science Nação Zumbi, né, na canção A Praeira, é o ponto de vista daquele que participa da chegada à praia, né? Então, quer dizer, se a gente tem uma perspectiva angulada de privilégio de classe e de condomínio na canção do Chico, essa perspectiva de classe angulada do ponto de vista do jovem, que é o sujeito lascado sem dinheiro, que é a figura do Mangue Beat, né? Que é a figura, é o eu lírico do movimento Mangue Beat como um todo. A gente poderia, talvez, arriscar essa interpretação e ver quais seriam os rendimentos dela, né? Não por isso menos crítico também, né? Então, desse ponto de vista, a gente chega aí, vai chegando ao final da nossa interpretação também, com algumas conclusões, né? Que, na verdade, nos remetem a essa essência radical, né? Que é essa questão radical, como as canções apresentam para nós essa posição em relação à pobreza, quer dizer, como a cultura se situa em relação há uma questão que é estruturante na nossa sociedade, né? Que aí é o que eu apresento no último slide, né? Apresento isso, então, como essas duas canções abordando uma questão radical, né? Ou seja, para essas duas canções, a representação da pobreza é esteticamente radical. Por quê? Qual é a justificativa disso? Elas abrangem um movimento movimento, em primeiro lugar isso, né? Movimento, não é estático, que vai sendo revelado nessas canções em chave problemática, né? Na própria estrutura dessas canções, a partir desses balanços que nós apenas indicamos aqui como provocação a uma próxima audiência que vocês vão fazer dessas canções, né? Mas que trata-se de um movimento que aponta, primeiro, para o todo da sociedade, porque não explica o todo da sociedade, mas implica o todo da sociedade, né? E aponta também para a totalidade do processo histórico, uma vez que o elemento histórico é essencial para a crítica que os autores fazem à situação vivida pelos personagens das canções. A remissão à revolução, não como um evento em si, mas como alguma coisa a que o jovem remete a partir de uma situação de chegada na praia que pressupõe negociação, não é? E na remissão, por exemplo, sutil a essa ideia de fronteiras, há fronteiras nos jardins da razão. João Cabral de Melo Neto poderia escrever esse verso, né? Ficaria orgulhoso, talvez, de escrever esse verso. É um verso que eu reputo como um verso de vanguarda, enigmático, mas ao mesmo tempo revelador dessa tensão social profunda que a canção carrega. No caso do processo do Chico Buarque, essa tontura da canção do Chico Buarque, essa tontura do eu lírico, ela remete a uma totalidade do processo histórico, uma vez que recupera os porões dos navios negreiros e toda a história que é carregada aqui pela escravidão, né? Então, elas não são canções, ao recuperar esses movimentos, ao apontar para o todo da sociedade e comentar o contemporâneo a partir da remissão a um processo histórico, né,
essas canções aderem esteticamente ao movimento da história. E, nesse sentido, me parece que são canções interessantes, porque algo que pode ser levado ao debate é exatamente a forma como elas, apesar de serem grandes sucessos musicais, resistem a uma chaga da nossa cultura, que é a fetichização da pobreza, não é? Que é tão cara a modelos estéticos exotistas, românticos e naturalistas, não é? Modelos que são tão comuns em estéticas, às vezes formuladas com as melhores intenções. Mas nós sabemos que, para o caso do resultado estético, para o alcance crítico, inclusive, das obras de arte, a intenção, quando for, é apenas um elemento e não necessariamente alguma coisa que determina o seu valor estético, né? Então, essas, enfim, são algumas reflexões que eu tenho feito, né, junto com esses meus companheiros aí, os camaradas, o Paulo, o Rafael, e que eu queria trazer para vocês aqui com um foco específico mais na questão da pobreza, embora a gente aborde outras questões no artigo, mas, sobretudo, com a intenção de que a canção popular brasileira seja ouvida com essa atenção, porque ela tem muito a dizer, inclusive sobre o que a gente está vivendo hoje, contemporaneamente, né? Então, acho que é mais ou menos por aí. Aí, se a gente tiver alguma questão, alguma outra dado aí para o debate, a gente pode conversar mais um pouquinho. Quero agradecer mais uma vez a Germana, a Patrícia, ao Rodrigo, a Maristela aí por terem me ouvido e a todos vocês que estão nos acompanhando. Seguimos aí no debate. Bom, estamos aqui de volta, os três. Muito obrigada, Alexandre, por essa palestra extremamente esclarecedora e pela análise muito perspicaz dessas duas canções, né? São canções que a gente adora. Estou vendo aqui também que algumas pessoas comentaram que gostam muito. Maristela, também gostei muito da sua apresentação, como eu já falei, né? Ela tem uma estrutura muito interessante de pensar esse surgimento de uma consciência aguda, né? Dessa literatura afro-brasileira por parte dos escritores, das poetas, mulheres negras, bastante interessante. Rica, né? De reflexão, também trazendo, né, Alexandre, essa relação com o processo histórico, né, de como a passagem da democracia para esse capitalismo dependente vai criando, né, essas camadas de população completamente hierarquizadas, né, relegadas a um esquecimento e, ao mesmo tempo, travestida com essa ideologia da branquitude, da democracia racial, né, que estão aí denunciadas ou apontadas nessas canções do Chico, né? Como você diz, o Chico, a partir de um ponto de vista da elite e do narrador irônico, né? Sarcástico, que diz eles são esses negros que vêm à praia, né? Esses homens são ameaçadores, né? Eles têm sexos enormes, e, quer dizer, um risco para a vida, né? E ao mesmo tempo lembrando noutra, como se fosse outra voz sobreposta, né, a essa, a do narrador que fala do processo histórico, né, dos porões e tal. E o do Chico Science é muito emocionante. Eu meu lado pernambucano fica aqui doido para estar em Recife, lá com meu irmão e minha cunhada e os irmãos dela, que são de Olinda, e tantas vezes que nós dançamos e ouvindo essa música, né, e participamos de Ciranda e de toda essa festa muito linda, né, que tem em Pernambuco, com o maracatu, né, que é absolutamente incrível. Muita gente não sabe, mas o Xangô, né, de Pernambuco, é uma das manifestações mais tradicionais negras, né, do Brasil, né, do candomblé, e o maracatu também, né. Então, assim, muito bonito, estou super feliz de ter ouvido vocês, aprendi pra caramba, fiz várias anotações. Eu vou passar aqui, então, para algumas perguntas.
A Rafaela Fernandes, que é uma das palestrantes do evento, estudiosa da obra de Carolina de Jesus, ela compõe também o conselho curador das publicações da obra completa de Carolina na Companhia das Letras, né? E ela ficou também empolgada aqui com a sua palestra. Ela diz: me passa o contato do Pilate, quero enviar para ele um artigo sobre as canções e alguns poemas de Carolina que acabo de escrever, e sairá em e-book. Ela intitulou Carolina Maria de Jesus, poeta e cancioneira popular. E aí Carolina gravou um álbum, né? Um disco, né? Pela RCA Victor. Hoje a gente lembrou de algumas músicas dela, A Vedete da Favela, que é bem interessante, O Pobre e o Rico, tem várias canções, assim, bem... E a Amanda Crispim, que falou hoje 2 horas, ela diz assim, nos poemas de Carolina tem um quê de samba-canção, né? Que era a fonte onde ela, na qual ela mergulhava. Então fica também aí, Alexandre, esse comentário da Rafaela. Você que também estudou a Carolina e deu aula várias vezes, conhece um pouco da obra de Carolina, trazer um pouquinho essa questão aí, dessa relação da literatura com a pobreza, vendo também Carolina não como o homem de classe média, né, que fala sobre o pobre, mas ela mesma como alguém falando da sua própria vida. Né? E tem outra pergunta aqui, que é do Tiago André, que diz, Alexandre, você acha que Caravanas tem uma relação com outra música chamada Sinhá, de Chico Buarque e João Bosco, embora as músicas tratem de cenas distintas? Né? E tem uma galerinha aqui bem atenta, escutando vocês, né? Várias pessoas. O Valdson, que está nos acompanhando desde os primeiros dias, a Jane Mota, a Alessia Paixão, tem o Tiago, que está aqui também, tem a Carolina Barcelos, que é professora lá da UNB do meu departamento, quem tem mais aqui? O Valdson Dias, de Chico Maravilhoso. Os dois Chicos, né, Valdson? A Márcia Niederauer está aqui ouvindo também, nossa colega da Análise do Discurso, a professora Deane Costa, que é nossa companheira do grupo Literatura Modernidade Periférica, está aqui, ela dizendo, maravilhoso como sempre, a arte é um direito. Seria legal que vocês dois falassem um pouquinho sobre isso. A Fernanda Alencar Pereira, que vai falar amanhã, ela faz um comentário meio jocoso, mas muito interessante. Chico mesmo é Chicos. Então, vocês podem Legal. Comentar, gente, à vontade. Legal. Eu fico muito satisfeito. Quero, sim, com certeza, conhecer o trabalho, né, como é o nome da professora? Rafaela Fernandes. Rafaela Fernandes, sim. Obrigado, Rafaela. Claro, tem todo interesse, né? Para mim, eu sempre coloquei assim, a Carolina Maria de Jesus na galeria dos grandes escritores assim, que compuseram a vida literária brasileira no século XX. Né? Eu acho que nós não escapamos muito disso, né? Aqueles que tenham a sensibilidade literária, tenham sensibilidade humana, vão perceber que trata-se de uma obra das mais relevantes assim, em termos mundiais. Né? Eu sei que, por exemplo, hoje há uma repercussão bastante grande, né, no exterior da obra da Carolina, e assim, muito, muito bem recebida, né? Países de língua espanhola, etc., né? O que é muito bom, né, porque, como a Deane falou aí, ela é um direito dos brasileiros. Né? Ela é um direito dos brasileiros, a obra da Carolina é um direito que os brasileiros têm, tanto quanto a obra, por exemplo, de um Machado de Assis, de uma
enfim, Clarice, né? E assim por diante, né? É claro que, dadas as condições segundo as quais a obra dela se estabelece e acha o seu lugar no sistema literário, há muito debate em torno de outras coisas que às vezes são parecem expletivas, né, no caso de outros autores que estão mais dentro do moinho, assim, né, do cânone, vamos dizer assim. Mas eu acredito que cada vez mais isso tem sido superado, né? Assim, o reconhecimento literário da Carolina tem sido evidente, incontestável, né? E muito pelo trabalho das pessoas que, como vocês aí, estão trabalhando com a Maria Carolina de Jesus há muito tempo já, né? Então, assim, eu sou um grande leitor, sou um grande admirador, nunca escrevi nada sobre ela, mas queria lembrar aqui uma coisa curiosa, um dado pessoal, que é o fato de que a aula que eu dei para ser professor da Universidade de Brasília foi sobre Carolina Maria de Jesus. Então, foi a minha a aula que eu dei no concurso, né? E eu falava muito da maneira como a Carolina ali, muito na esteira também do que eu aprendi com a Germana, né? Aqui é a maneira como ela se relaciona de uma maneira absolutamente criativa, original e inteligente com elementos pouco óbvios da constituição da tradição literária, né? Eu acho que grandes autores fazem isso. Grandes autores, em alguma medida, se relacionam de uma maneira não óbvia com a tradição. A Carolina Maria de Jesus me parece que consegue realizar isso de maneira muito bela, a começar pela questão do gênero literário que ela escolhe, né? É claro que, ao escolher esse gênero, ela está realizando uma relação não óbvia com o gênero memorialístico ou de diário e assim por diante. Assim como, se você for à minúcia do texto, na construção das descrições, na reprodução dos diálogos, na relação que os personagens vão estabelecer com o narrador, né? Ou que o narrador vai estabelecer com os personagens, né? Eu acho que são resgates muito atentos que são feitos pela Carolina no nesse repositório da tradição que às vezes é abandonado, desprezado, jogado no lixo, e ela, como inteligente, sobrevivente coletora de lixo, sobrevive na literatura dessa maneira, né? E aí ela consegue fazer algo que sem mentira nenhuma, mas assim, é de uma da ordem de alguma coisa como João Guimarães Rosa, né? Algo como o que de repente Clarice faz, por exemplo, na Hora da Estrela com o monólogo dramático, desculpa, o monólogo interior, né? Que é uma tradição da ficção moderna e assim por diante. Então, esse resgate, assim, você pode perceber ele claramente, né? E é um dos dados essenciais, assim, daquilo que eu reputo ser uma das formas mais curiosas e inventivas da nossa literatura, né? Acho que nós não conseguimos contar a história da literatura brasileira de maneira completa nesse século se nós não incluirmos aí Carolina Maria de Jesus. E nesses termos que a Maristela colocou aqui, talvez Sim. seja alguma coisa também que atesta uma certa maturidade do sistema, né? Uma certa Isso que eu maturidade estava também da prestando sociedade, atenção assim na por diante, né? é isso que a isso mesmo, Alexandre, concordo com você também. Eu acho isso, a gente discutia isso também nas nossas aulas, né, quando a gente estava cuidando do doutorado e lendo as pesquisas. A gente pensava muito isso também, como a Carolina, assim, no próprio movimento da escrita, ela representa também várias outras etapas do sistema. E o que a Maristela coloca, eu achei assim, Maristela, tão fino, tão inteligente
aquela passagem que você faz, né, do sistema, do sistema histórico também, né, estrutural, capitalista, da razão econômica, e depois você entra com isso, né, para a questão da literatura afro-brasileira. Seria legal que você também falasse mais um pouquinho disso, como é que você vê essas autoras negras, como a Cristiane Sobral, por exemplo. Hoje a gente até mencionou ela mais cedo. Seria uma obra, é um trabalho longo para descrever tudo, né? Não, verdade, pode resumir, fazer alguns comentários. Entendi no máximo o que era o sentido econômico mesmo dessa, digamos assim, desse ser contra a literatura ou minoria social. Sempre tem uma razão econômica. Enquanto a gente discute sobre os ocorridos num país colonial, igual o Brasil é, né? Sempre tem uma razão econômica. E o legal que foi que a mesma Cristiane Sobral destacou na entrevista que ela deu para a minha pesquisa, foi que ela comentou justamente essa questão da maturidade entre dos tempos. Mas cada autor faz parte do próprio tempo e cada um dele representou uma certa forma de fazer resistência na época certa, na época deles. E o bom é que ela destacou isso. Enquanto a Carolina Maria de Jesus tinha nascido na favela e só mais tarde tinha... ela se tornou autora e artista. Agora, mulher negra, ela é artista, ela vive da própria arte, que é um direito, e ela reivindica esse direito. Ela tem mais, tem meios agora, tem instrumentos que antes não tinha, mas agora tem, graças também a Carolina Maria de Jesus, óbvio, e os outros. E a luta tem que lutar ainda tem muito a trabalhar, e não só no Brasil, claro. A arte é um direito de todos e infelizmente estão tentando nos tirar esse direito. Direito à cultura, direito à instrução, direito à arte, mas é por isso que a gente tem que resistir, que tem que estudar, que tem que comentar, que porque a luta não terminou ainda. Não, de fato. Amanhã também a Fernanda Alencar, com a Ana Isabel e Poliana Freire, elas vão falar dessa relação dos textos escritos por mulheres, né, negras também, e de outros países, né, inclusive alguns países africanos. É interessante também assistir para a gente relacionar essas questões. A gente vê que essas relações, elas não estão aqui, né? Elas estão na Nigéria, elas estão em Angola, elas estão numa Chimamanda, né, que já saiu da Nigéria para os Estados Unidos, mas elas estão colocadas de diversas maneiras, né, em várias outras formas literárias, mas sempre trazendo essa tentativa, eu diria melhor, essa busca de rompimento da bolha, né? De fazer a intelectual negra, de fazer a poeta negra, de trazer, sair também dessa, como diz o Alexandre, essa fetichização da pobreza, né? Que é a favelada que escreve. Tal. A Rafaela falou bastante também na segunda-feira sobre essa questão, como todo a gente... como estudiosa da obra de Carolina, tenta sair dessa fetichização também da figura da Carolina sempre como a coitada, né? Tentar ver as coisas de uma maneira mais problematizada. Então, aqui a pergunta do Tiago para o Alexandre. Tem a pergunta do Tiago, né? Que eu Tiago está lá em Belém ouvindo a gente aqui. E a gente morrendo de saudade dele aqui. Pois é. Exatamente, venha, bom, vamos ver aí quando o Tiago vai poder voltar. Vai poder voltar. Mas bem-vinda a pergunta dele. O Tiago faz uma pergunta que é muito interessante, porque me parece assim que eu, em algum momento aí,
da obra recente do Chico Buarque, essa questão da pobreza passou a ser um elemento central de uma maneira diferente do que foi, por exemplo, no Chico dos anos 70 ou dos anos 80, né? Algumas temáticas vão se sobrepor a esse elemento da pobreza, né? Eu acho que esse olhar para uma sociedade brasileira que vai se desagregando em alguma medida e, às vezes, até sob mantos que seriam mantos progressistas, talvez, ou de solução, né, com um linguajar todo de emancipação, né, que tem está no entorno dessa ideia de empreendedor, né, do pobre como empreendedor, como dono da própria vida, não explorado, etc. e tal, né? O que está, na verdade, exatamente na contramão de uma emancipação. Eu acho que em algum momento, por exemplo, se a gente pensar no disco Cariocas, por exemplo, né? E a partir aí dos anos 2000, essa questão vai aparecendo muitas vezes e vai se estabelecendo em grande medida como uma recorrência em alguns dos seus das suas obras, essa relação com a história brasileira a partir do problema da escravidão, né? Então, eu acho que a gente poderia considerar isso, sim, dessa maneira, né? Interessante como também na fala da Maristela essa questão foi pontuada aí, porque é exatamente isso. Esse problema tem essa referência, essa particularidade para nós, né? Nesse momento, por exemplo, eu estou dando aula para estudantes lá da Itália também, né? A Maristela conhece lá, sabe, lá em Perugia, né? Essas formas remotas oportunizaram isso também. Então, estou dando um curso de introdução a Carlos Drummond de Andrade para eles. E quando a gente fala da escravidão, então, para estrangeiros, né? E a importância que ela tem na estruturação de certas percepções da sociedade dos autores brasileiros, né? É muito espantoso, né? Assim, eles se espantam muito sobre o quanto a escravidão determina muito dos ângulos, dos pontos de vista das obras, etc. e tal. E, em determinado momento, eu acho que a obra do Chico Buarque acabou absorvendo como algo de primeiro plano essa dimensão histórica da escravidão. Para falar apenas de alguns pontos, né, eu acho que isso começa com essa canção que está mencionada pelo Tiago aí na pergunta dele, que é essa pergunta sobre Sinhá, né, que é uma canção em parceria com João Bosco, né, mas que recupera exatamente o mundo da escravidão, né, e que é uma canção que tem, junto com essas outras duas que eu vou mencionar aqui, que são desse álbum Caravanas, um caráter ficcional muito interessante. Quer dizer, esse caráter ficcional já apareceu no Chico Buarque em muitos momentos. Nós vamos lembrar, por exemplo, Velho Genis, Francisco. Zeppelin, Velho Francisco, não é? E isso vai se combinar com uma disposição também do Chico de realizar a ficcionalização do seu eu lírico, né? Por exemplo, notadamente no caso dos eu líricos femininos, né? Que vão aparecer muito, especialmente nos anos 80, e que se coadunam também com uma certa luta feminina por emancipação no Brasil democrático, etc. e tal, né? Eles têm também uma raiz nesse movimento histórico, em alguma medida. Então, nesse Chico mais próximo de nós, aqui mais recente, nós temos claramente uma articulação de alguns elementos, mais ou menos como o que ele fez, que ele faz na ficção dele, né? Alguns trejeitos são recorrentes e ele vai trabalhando esses trejeitos ao longo da carreira, né? É o caso que acontece, por exemplo, com Essa Gente. É uma espécie de reunião de tudo que o Chico conseguiu fazer de melhor. Não estou dizendo que o livro é melhor do que os outros, porque o pessoal sempre entra nesse balanço aí. Mas é assim, é uma tentativa de mobilização dos melhores resultados da ficção do Chico Buarque, Essa Gente. Se chega ou não, aí é outro debate, é outra questão que a gente precisa analisar pontualmente. Mas há claramente essa tentativa.
Eu acho que existe um pouco também de, talvez, até o uso de virtuosismo crítico. Valeria a pena ver isso, em que medida que também não é, essa gente também não é um pouco de virtuosismo crítico. Lá também essa questão estrutural da pobreza, da herança da escravidão, também é fundamental, né, em essa gente. Mas aí, para voltar à pergunta do Tiago, tentar explicar isso. No caso aí de Sinhá, né, essa canção termina o álbum que é exatamente anterior a Caravanas, né? E com ele estabelece uma ligação, quer dizer, Sinhá é essa canção do mundo da escravidão. Então nós somos jogados dentro do mundo da escravidão no discurso de alguém, né, para ouvir o discurso de alguém que vai sofrer uma punição de um determinado senhor por talvez ter olhado, talvez ter paquerado a Sinhá lá da canção, né, que é a suposição da canção. Bom, isso dialoga claramente com a canção que abre o disco Caravanas, que é Tua Cantiga, que foi uma canção que até envolveu uma certa polêmica, não é? Mas que é outra canção do mundo da escravidão, né? É importantíssimo dizer isso, é uma canção do mundo da escravidão que continua essa técnica buarquiana, digamos assim, da ficcionalização do eu lírico, né? Ali nós temos, evidentemente, alguém que é da casa, que é dos agregados, que é toda essa atmosfera do favor que o Roberto Schwartz, que não é bobo nem nada, é amigo do Chico também, né? Recupera. Essa canção, Tua Cantiga, ela é feita na atmosfera do favor. Ali é o favor que essa dimensão que estrutura as relações. As relações, portanto, de intensa crueldade, né? As relações de violência, que também marcaram a relação entre o senhor e o escravo, e assim há lá no primeiro, né? A perversidade, o domínio de um sobre o outro, e assim por diante. De tal maneira que existe, por exemplo, na canção Tua Cantiga, existe a referência a um vigia, que pode ser talvez aquele mesmo que furou os olhos do escravo que implorava na canção anterior, né? O interessante é que essas canções são ligadas por uma estrofe em que o autor se revela, né? Em que ele fala, eu sou um pobre compositor e tal, que é filho do senhor e do escravo também, né? E tal, com ares de senhor e então, que se coloca nessa herança, né? Uma herança que não é só cultural, mas é também genealógica, né? Então, é um processo todo que é referido aí. Então, Tua Cantiga abre esse álbum, Caravanas, em que, a meu ver, a presença negra é fundamental para todas as canções, ou praticamente todas. Basta lembrar, por exemplo, que nesse álbum a gente tem Massarando Pior, que é uma música do Chico, composta com o Chico Brown, que é o neto dele, né? E uma valsa refinadíssima com elementos negros também, né? Tem um bolero que nos remete ao Caribe, à negritude do Caribe, né? Então, assim, eu acho que é uma obra-prima esse álbum, apesar de não ter tido grande repercussão, ou se teve pelos motivos errados, pela polêmica errada, mas é uma obra-prima que depois recupera na canção final, de modo brilhante, essa presença negra e expõe ela de uma maneira incontestável, né? E com o peso da chaga da escravidão. Então, são os dois últimos álbuns do Chico terminam com remissões claras ao mundo da escravidão e a presença da negritude como forma potente da perspectiva popular sobre o Brasil. Acho que isso é uma coisa que um grande artista faz. Então, não é um Chico, um homem de classe média, que não está autorizado a falar sobre essas coisas. Não, muito pelo contrário. Essa posição crítica dele é envolvida numa certa relação com a tradição que tem a ver com aquilo que a gente referiu, por exemplo, à Carolina Maria de Jesus, né? Então, é alguém que pode fraturar esses esquemas, né, a partir de um conhecimento profundo da história e da capacidade de figuração da estética com os elementos próprios daquele modo específico. Ou seja, no caso da canção, com o modo específico da canção. Portanto, não é a letra apenas que funciona, mas toda essa articulação que passa pela emissão, que passa pela organização do arranjo, que passa pela presença, às vezes, de um convidado como
é o Rafael Mike, né, da Gangue do Passinho e assim por diante. Então, eu diria assim, tem uma relação muito grande, e não é só com essa canção, eu acho que tem uma relação, a questão da escravidão, é porque precisaria de tempo para ver isso, mas a questão da escravidão é uma questão essencial para a abordagem que o Chico Buarque faz nas últimas obras da pobreza brasileira, da degradação da sociedade brasileira, da desigualdade social degradada nos últimos álbuns, né? E essa relação com a escravidão e com os elementos negros que, como eu disse, né, facultam a formação de um olhar potente, desde uma perspectiva popular, ainda que o autor seja um autor privilegiado, mas a arte dele tem uma perspectiva popular e a arte tem pontos de vista que muitas vezes não coincidem com os pontos de vista do autor, né? O ponto de vista político da arte, dessa arte, é o ponto de vista popular. Então, no caso de Sinhá, no caso de Tua Cantiga, no caso de As Caravanas, isso está muito evidenciado. A forma como esse passado permanece como fantasma aqui e como a escravidão estrutura as relações de degradação da desigualdade social nessa nova onda do neoliberalismo que a gente está vivendo agora, ainda agravado, intensificado com a pandemia, né? Enquanto uns estão ganhando dinheiro com a pandemia, porque os milionários estão ficando mais ricos, claramente, outros estão ficando mais pobres, miseráveis e morrendo à míngua, né? Então, acho que essas canções ajudam a gente a mobilizar o debate com razão em torno disso, né? Assim, com não voluntarista, mas tentando escalonar, tentando hierarquizar o que que é mais decisivo, o que que é mais importante para como dados, né, de análise social, de análise crítica da realidade. Eu acho que sem competir, né, com as ciências sociais, me parece que a poesia pode contribuir também. Pode. Exatamente. E como essa degradação que você fala, Alexandre, essa degradação da desigualdade social, né? Que de certa forma também está presente aí na fala da Maristela, como ela se agudiza, né? Como fica uma coisa, porque aí, quando você vai nos números, né? Quando você vai nas estatísticas, que é o que a Maristela faz de uma maneira bem interessante, né? Quando ela vai no censo de 1980 e depois, quando a gente vê hoje as pesquisas que falam sobre feminicídio, sobre assassinato, homicídio, desemprego, né? Todas essas consequências, né, da desigualdade social e do abandono do Estado de determinados fatores, de determinados setores da sociedade, a gente vê que a porcentagem é quase toda, assim, mais de 70%, 80% de negros, ela é enorme, não é? Esses assassinatos emblemáticos que houve o ano passado em porta de supermercado, né? E eram logo, foi logo depois do caso do americano, George, me esqueci agora o sobrenome dele, mas o. Isso. Lloyd. Marina gritou ali na sala. Lloyd. Isso. Parece que, até por ironia, esses assassinos pegaram um modelo que a gente estava, que nos horripilou, e eles fazem uma encenação outra aqui também, né? Então, assim, de 2014, desde o golpe, né, do início do golpe até agora, a coisa se agudiza assim de uma maneira impensável. Acho que nem no meu pior pesadelo eu pensei que a gente chegaria numa derrocada, numa situação como essa recente, sabe? Assim, essa de agora, de um ano para cá, né? Com todas essas pessoas nas portas dos hospitais, assim, é incrível, né? Se a gente
começa a pensar com muita profundidade. Tem uma hora que você tem que sair do pensamento e fazer como o Chico Sainz, tomar uma cerveja antes do almoço, porque é irrespirável, né? Exatamente. Eu acho que é irrespirável e é assim, meio bloqueador também, né? Isso que eu ia dizer, bloqueador da criatividade. Como é que você vai criar com aquele peso enorme, né? Isso que eu acho fantástico. A ação intelectual, né? Precisa de uma força muito grande também para se livrar dessas coisas, porque é algo que oprime também demais, né? Isso. Agora, uma coisa que eu queria, de repente, perguntar para a Maristela é o seguinte, nessa pesquisa que ela fez, provavelmente ela teve acesso ou contato com alguma repercussão desse gênero, né, ou dessa dimensão aí da poesia feminina, negra, brasileira, na Itália, mais especificamente, que é a sua casa, né, de origem. Se você poderia falar um pouco para a gente dessa repercussão, como é, se tem chegado, se Carolina tem também lugar nessa recepção, né, italiana da literatura brasileira, ou se ainda... Quer dizer, certamente é uma coisa marginal, né, mas assim, pelo que você percebe da academia que você vive, se tem atenção, se tem movimentos editoriais nesse sentido também, né, que acho que é uma coisa que também pode interessar aí para o ouvinte brasileiro, né? Eu acho que a Carolina Maria de Jesus, na verdade, é a última mulher que entra na ideia de literatura brasileira recebida na Itália, no sentido de que, infelizmente, a gente tem uma ideia muito estereotipada da literatura brasileira e da literatura tropical em geral. Autoras ou autores em geral, contemporâneos brasileiros que chegam à Itália, infelizmente não são aqueles representantes da literatura brasileira verdadeira, verais. Tipo, agora estou pensando no... até esqueci o nome, Paulo Coelho. Quando alguém pergunta sobre, ou pensa na literatura brasileira contemporânea, só pensa nele. Não, tudo bem, claro, ele é brasileiro, ele é um bom escritor, mas ele não é a única voz que tem. Claro, eu não acho que ele seja bem representativo da literatura brasileira, por exemplo. Tem algumas editoras no panorama italiano que tentam fazer isso. São editoras principalmente independentes, que tentam pegar as obras mais verazes, mas fazem tudo sozinhos, claro. E eu, por enquanto, estou lembrando de uma que é muito importante. Aliás, ela é de aqui, de Perugia, é a Edizioni dell'Urogallo. Urogallo, ela si importa soprattutto con la traduzione di opere dos paesi, dos palopis, paesi di lingua ufficiale portoghese. E eles traduzem isso, da Angola, do Brasil, de Portugal. Tem outras também que são mais interessadas para a América do Sul, como tudo. Então, eu acho que isso também tem a ver com aquele estereótipo que estou falando, do Brasil como praia, sol e água estereotipada, uma ideia bem estereotipada que a gente tem do brasileiro e da América do Sul como um todo. Infelizmente, eu acho que a verdadeira literatura brasileira, não somente aquela contemporânea, mas também aquela passada, é pouco brasileira para a gente, na opinião da gente. A gente espera um brasileiro sem pensamentos, que passa o dia todo dançando na praia, e a gente está esperando isso
daquela narrativa, só que não chega, claro, porque os problemas e as urgências do Brasil são outras. Quase parece que tem uma desilusão com a verdade da comunicação da literatura de vocês, do Brasil. Isso é muito interessante. Muito interessante porque tem a ver com o que eu não falei sobre o Chico Science, mas que a gente trata um pouco lá no nosso artigo, que é assim, o fato de o Chico Science surgir, exatamente essa cena que a Maristela falou, é uma cena que está na canção do Chico Science, mas de uma maneira problemática, que seria uma cena exótica, né? De uma ciranda na praia, com jovens da periferia, seminus, dançando e exalando a sua sexualidade, sua felicidade. Mas ela é lida em chave problemática, né? A cerveja é para pensar melhor, a cerveja gera esse verso de intuição interessante sobre as fronteiras dos jardins da razão, né? E o Chico Science surge, em termos de sistema cancional brasileiro, por exemplo, nessa voga que é a voga da world music, né? Ou seja, que de alguma maneira se abastecia do exotismo mundial num momento em que a globalização era... Tudo eram flores na globalização, né? Todo mundo esperava que a queda do Muro de Berlim, acabou a esquerda-direita, agora nós vamos surfar na globalização. O Chico Science surge exatamente nesse momento, o Chico Science Nação Zumbi, a estética Mangue Beat surge exatamente nesse momento, com base em várias referências, mas uma muito especificamente, referência ligada ao Josué de Castro e à noção da fome, né? Uma referência muito importante, a fome, a miséria, a pobreza. Os Mangue Boys são sujeitos lascados sem dinheiro, né? E a indústria fonográfica, que não é boba nem nada, resolveu aproveitar isso, que era muito bom, e vender como exotismo de world music. Tinha maracatu, tinha samba, tinha uns jovens descolados com roupas estranhas, né? Isso é uma mercadoria perfeita para esse movimento da world music. Só que a world music vivia da difusão de uma cultura que era, para dizer o mínimo, avessa a questões políticas. E a questão do Chico Science é que ele é esse cara que vende, que tem uma performance, uma aparência radicalmente vinculada à pobreza brasileira, a pobreza dos países latino-americanos da primeira voga neoliberal. O menino sem horizontes, para lembrar Drummond, né? Ele é um menino sem horizontes, lascado, mangue boy, que encontra na música uma forma de realização da sua humanidade ali naquele momento, de afirmação social e de luta também, de combate. Basta ver o Dalamão Caos, é um disco de combate, é um disco empenhado, né? Mas o interessante é que nós sabemos dele hoje por causa de um movimento sistêmico de busca através do mundo de expressões culturais exóticas, apolíticas, que possam ser vendidas nesse mercado novo, que é o mercado global, que vende uma globalização sem cáries, né? Sorriso branco, né? De puro sorriso. Então, é muito interessante que... A despeito desse movimento, surge uma potência política muito grande, infelizmente interrompida, né? Muito cedo. Ele era um grande líder, uma cabeça muito importante desse movimento, mas que um pouco fratura isso, né? Assim, mas que, no caso da canção, o curioso é isso, continua chegando no exterior, né? Então, assim, as pessoas podem aproveitar essa camada exótica também, embora haja uma força grande de reação nesse sentido. Para você ter uma ideia, por exemplo, a world music também proporcionou a existência do Manu Chao, que é um outro cara que surgiu nessa coisa meio exótica, mexicano, clandestino, sem fronteiras, etc. e tal, mas que entregou no contexto da world music uma música completamente de raízes completamente políticas ali, né? Politizava até a unha todas as coisas ali, né? Então, é um pouco o que acontece com o movimento Mangue Beat, e aí, para não deixar a provocação de lado, é alguma coisa que conversa com o movimento tropicalista,
colocando uma chave mais problemática em relação à Tropicália e, a meu juízo, também radicalizando politicamente a percepção exótica do Brasil, que a Tropicália, em alguma medida, ou pelo menos em boa parte da sua execução, acomodava, digamos assim. Para usar o argumento do Robert Schwartz, para ser rápido aqui no nosso, na nossa impressão. Quer dizer, a Tropicália acomoda o problema das desigualdades como se elas fossem vividas por todos do mesmo jeito, e, no caso de uma estética mangue beat, que é tributária claramente da Tropicália do modernismo brasileiro, essas contradições, essas ambivalências do Brasil são anunciadas para o mundo como vividas de forma mais grave por aqueles que estão no andar de baixo da história. Essa é a questão da potência política dessa obra, que eu acho da mais alta relevância. Por isso que a canção é uma forma que registra uma experiência complexa em modo assobiável. A gente, se saísse daqui, pudesse ir ali dançar a canção do Chico, a gente dançaria. Mas ela tem esse caráter de revelação complexa da nossa experiência histórica. Isso mesmo, uma super aula que nós estamos tendo com esses dois. É, gente, excelentes as falas todas. Nós temos aqui só mais dois comentários, da Maria Clara Machado, que estuda, que é aluna do Pós-Lit, e ela faz um comentário muito fofo. Ela diz: "Professor Pilates me ajudou a pensar as relações entre as obras de Carolina de Jesus e François Zegar, com suas aulas sempre atentas às nossas, complexidades sociais." É, legal, Maria Clara. Já já a gente vai te ver, né, amanhã. E a Deane Costa aqui, Deane fala da. Ela faz um comentário, né, acerca daquilo que a gente estava conversando antes sobre Carolina. Ela diz: liberdade, quando você diz a liberdade do o direito da arte, né? Liberdade da Carolina, ela queria fazer arte e literatura. Era canônica e não canônica ao mesmo tempo. Ouvimos muita Germana repetir: Carolina, eu escrevo o clássico. Verdade, Deane, exatamente isso. Carolina sempre falava isso também. Pessoal, chegamos aqui a praticamente 8 horas da noite. Nós fomos extremamente pontuais, né? Seguimos o tempo aqui direitinho. Deixo com vocês dois as palavras finais, de saudação aqui, de despedida para o pessoal. Ah, eu queria agradecer muito pelo espaço. Foi uma experiência excelente. Por mais que eu esteja cansada, porque aqui é meia-noite. Imagino, tadinha, tô com dó de vocês, ainda tá meio doente, com um pouco de tosse. Bem, não. Vamos cruzar os dedos, porque aqui, né? Quem sabe? É, mas não há de ser nada, vamos. Não, não pode. Não vou aguentar. Não, mas obrigada de verdade, e vamos torcer para que o mundo todo fique melhor logo, porque está difícil para todo mundo. Tá, muito difícil. Alexandre, obrigada, Maristela. A gente é que te agradece e pede desculpas por Isso. esse meu lapso. Eu estou numa bolha aqui, com dificuldade de raciocínio, e Sei. simplesmente eu não me toquei que aí da Itália você ia ter Não tem esse problema. fuso horário, tá? Perdão, perdão. Foi Imagina. uma grande mancada. Foi uma grande mancada. Alexandre. Então, também queria agradecer, né? Agradecer a Maristela, a Germana, Patrícia, Rodrigo, o pessoal que comentou aí, participou, né? Agradeço muito aí quem teve paciência de nos ouvir também. Só para finalizar, assim, esse comentário da Deane me lembrou o Manuel Bandeira, né? Que dizia assim, que como é que era a técnica dele para escrever, né? Ele pegava as coisas que foram tratadas na literatura antes e colocava em moderno, né? Então,
escrevia em moderno. Eu acho que a Carolina tenta fazer essa operação também, né? Isso. Só que pegando as coisas que são triviais, as coisas mais referenciais, imediatamente ligadas ao mundo de privação material dela, uhum, e tentar pôr em clássico, né? As descrições, isso, por exemplo, de pôr do sol e de amanhecer, de alvorada, né? Uhum. Que lembram tanto os sambas brasileiros, né, e tal, como de Cartola, etc. Acho que é isso, é um pouco isso que é a semelhança dela com o samba-canção, né? É um pouco esse, o esforço deles, esses artífices populares, pegarem a língua, isso, e tentarem trazer para o nível do clássico aquilo que é tão premente na realidade imediata deles. Isso. Né? E nos sonetos, né, no, nos poemas dela, ela faz os poemas em chave romântica, né, sempre tentando seguir, inclusive, aquela quebra, né, no soneto, aquela quebra final, trazendo outro aspecto. Sempre ela traz isso, inclusive naquele poema que a gente analisou, no Quarto de Despejo, né? Que ela começa narrando uma coisa e depois ela muda o foco. Então, tem vários sonetos, assim, que ela não segue a rima direitinho, mas ela faz uma outra cadência, e é sempre muito interessante ver como ela pega lá do Casimiro de Abreu, Castro Alves, uhum, Victor Hugo, Olavo Bilac, vários temas, né, e traz essa outra roupagem que ela dá, né, que é o moderno dela, que é esse moderno fraturado, né. Muito interessante. Uhum. Hoje a Amanda Crispim, ela falou bastante dos poemas, está no vídeo, vocês podem acompanhar, foi hoje duas horas. Queridos, muito obrigada, não é? As colegas aqui, olha, a Bel Brunatti apareceu aqui, Bel, a gente está morrendo de saudade. A Deane, a Fernanda, todo mundo aqui dando boa noite e agradecendo e dizendo que as falas foram excelentes. A Bel falou, muito bom ouvir essas duas palestras, abraços de agradecimento. Deane, parabéns pelo debate aos três. Muito obrigada pela gentileza a todos e todas pela presença. Continue nos acompanhando. Lembro mais uma vez que esse canal é do Núcleo de Estudos de História da Tradução, Tradução Literária e Ensino de Tradução. A gente está fazendo esse evento, a Carolina de Jesus e a Literatura, uma questão autoral. Amanhã nós vamos ter quatro falas maravilhosas numa mesa redonda, Carolina de Jesus e outras literaturas, com Maria Clara Machado, que fez o comentário aqui, ela pesquisa as cartas, o romance da Françoise Hégard, em forma de cartas à Carolina de Jesus, uma aproximação entre as escritoras, e a Fernanda, a Ana Isabel e a Poliana, também um pouco da relação das escritoras negras, das escritoras africanas, e também com relação às questões de gênero, raça e escrita literária. Então vai ser bem interessante amanhã, um pouquinho diferente, para a gente ver vários aspectos, né, que estão também em torno dessa escrita de Carolina, colocando aí também a Carolina, de certa forma, como uma precursora aí dos anos 50, 60. Então, muito obrigada a todas e todos, e até amanhã. Tchau, obrigada, Alexandre e Maristela. Gente, muito axé para todos vocês, que nossos orixás iluminem a todos e se cuidem. Se cuidem porque está difícil. Mesmo para as divindades, elas estão com dificuldade de ajudar a gente.